Uma opção bem legal para poder utilizar as panques no nosso dia a dia é colocar na vitamina, no suco. Então, por exemplo, eu gosto muito de abacate, de mamão, de banana. Você pode utilizar a fruta que você quiser. E aí, pode utilizar leite, pode colocar no suco, pode usar água, água de coco, os ingredientes da sua preferência. Mas o mais legal é poder, no meio ali, por exemplo, seu café da manhã, café da tarde, utilizar essas panques. Então, me acompanha aqui. Eu vou colocar o leite, vou preparar uma vitamina. Vou colocar o leite, vou colocar um pouquinho aqui de abacate, um pouquinho de mamão. E aí eu vou colocar algumas folhas de ora pro nobis, então como que eu faço? Eu rasuro elas. Eu já tinha deixado elas lavadinhas, ó. Você pode cultivar na sua casa mesmo e ali na hora colher ela bem fresquinha e salpicar um pouquinho de açafrão. E aí depende do seu gosto. E pronto, agora a gente bate. E você já tem a sua vitamina pronta. Aí você tem aqui a sua vitamina pronta, olha que legal. Bem nutritiva e super deliciosa. Aí você pode adoçar do jeito que você quiser.